Na manhã de hoje, o Linha Verdade veio até a cidade de Meleiro para conhecer a história da Marina e três crianças. É uma mãe que infelizmente está hoje sozinha, ela não tem um parceiro, não tem um marido que possa ajudá-la, porque quando a situação dela apertou, aí quem estava do lado, que era para permanecer ao lado e ajudar, ó, se jogou e deixou ela com a situação complicada. Ela mora de aluguel aqui em Meleiro, está enfrentando uma dificuldade, porque devido à situação dela financeira hoje estar um pouco complicada, ela não está conseguindo pagar o aluguel e é mais uma história daquelas, né? Não pagou o aluguel, aí o dono da casa pede a moradia e ela está agora nessa situação. Ela tem uma amiga aqui em Meleiro, que é uma pessoa que trabalha com Uber e que está ajudando a Marina dentro do possível, porque cada pessoa também tem o seu problema, tem a sua necessidade. Marina, eu queria saber de você, por favor, qual é a realidade que você vive hoje? Eu estive na Prefeitura Municipal de Meleiro, conversei com a assistente social, com a secretária de saúde, e a gente sabe que a Prefeitura ajuda você de alguma forma, não é? E a gente sabe também que são muitas pessoas que procuram a Prefeitura, e a Prefeitura não tem como fazer de tudo para todos. Mas, mesmo com aquela ajuda possível da Prefeitura, você ainda tem uma necessidade básica hoje, que seria pagar o seu aluguel, né? Conta para nós, por favor, o teu problema, a tua história. Como é que você chegou até essa situação? É, sim, eu... De uns tempos para cá, eu estava me mantendo. Só que aí começou, né? É complicado, mãe com três crianças, né? É difícil. Aí começou... É porque aqui eu pago aluguel e... O aluguel é de quanto? É R$500. Só que aí, tipo, no caso, a energia e a água que vem é dividido com o casal que mora na frente. Aí, tipo, no caso, como nós se apertemos, aí a gente não conseguiu pagar, sabe? Aí a gente pediu ajuda na prefeitura, fomos atrás e até agora não recebeu nada, sabe? A informação que a gente recebeu é que você hoje, no caso, está sendo ajudado de alguma forma com essa a questão da água e da energia. Me parece que você não está pagando mais ou continua pagando? Não, os talão estão ali, eu pedi ajuda na prefeitura, eles não, até agora eles não fizeram nada, não deram uma ajuda, aí os talão estão ali, disseram que eu segurar, sabe, para não cortar. Para não cortar, segurar para não cortar, mas você tem o compromisso de pagar. Você tem ideia, mais ou menos, hoje, de água e energia, quanto é que você está devendo? Ai, dá uns R$700. R$700, água e energia, e aluguel quanto? O aluguel está incluído no valor. Ah, tá no valor. Então, você pagando R$700, está pago o aluguel, a água e a energia. Isso. Um outro problema que ela está enfrentando é que ela precisa sair do local onde ela mora. É um local apertado, pequeno. Aqui na parte à minha direita há um quarto, onde ela mora com as crianças também. E um detalhe que a gente levantou na própria prefeitura aqui é que em Meleiro é muito difícil conseguir uma casa para alugar. Você gostaria de alugar uma casa em outro local? Qual um local, mais ou menos, aqui na rede? Você tem que ficar por aqui, questão de escola de criança. Como é essa situação? É, se eu conseguisse casa por aqui, eu ficava por aqui. Mas como eu nós saímos para encontrar alguma coisa, procuremos, já postemos no Facebook para ver se achava alguma coisa, né? Só que aqui no Meleiro é difícil. No Meleiro é difícil, ela não tem geladeira... Ela ganhou alguma coisa de cesta básica, mas a gente sempre percebe, eu sempre falo isso, as pessoas doam cesta básica, mas na cesta básica vem o arroz, vem o feijão, vem açúcar, vem café, vem o trigo, vem o azeite, vem farinha de mandioca, mas não vem a carne. E aí as suas crianças pedem carne. Como é que fica? É complicado. É, essa semana ela estava pedindo bastante. A sorte que a minha amiga me ajudou bastante, ela me ajuda bastante, sabe? Se não fosse ela me ajudando, não sabia como estaria a situação. Uma pessoa amiga numa hora dessa é tudo de bom, né? É tudo. Ela é como se fosse uma parte da minha família. E a tua amiga está por onde agora? É, tipo, eu só tenho minha avó viva, né? Eu não tenho a minha mãe, eu não tenho contato com ela. Só minha avó. Minha avó que criou eu de pequena. Essa é a história da Marina, aqui de Meleiro. Vale ressaltar que a prefeitura tem ajudado de alguma forma,
com cesta básica, dá uma cesta básica, de vez em quando outra cesta básica, outra pessoa ajuda, mas ela precisa literalmente pagar o aluguel, água e energia, R$700, e ela precisa de ajuda, ela precisa de uma geladeira, porque se ganhar carne não tem nem onde colocar, né? Ainda bem que ela tem uma pessoa amiga, que está aqui acompanhando a nossa reportagem, e a gente vai conversar com ela um pouquinho também aqui dentro dessa matéria, porque ela é parte importante na situação. Como é que você chegou até a história da Marina e o que, que você tem feito para ajudá-la? Então, tudo começou quando um domingo eu estava por casa. Eu tenho uma loja também, tenho uma loja de moda. Então eu estava me organizando, vou fazer minhas divulgações, minhas fotos, tudo. E quando tocou o celular, eu fui olhar ela, que ela disse que estava precisando de ajuda. Fazia uns dias que ela tava, não tinha comido, 4 dias sem comer. Ela precisava de leite, precisava de fralda descartável para as crianças, para a menina. Aí eu disse, bah, aqui tudo fechado, né? Peguei o meu carro, já era noite, né? Fui pro Combo, ali em Araranguá. Fui o Combo, comprei, trouxe, né? E a gente começou ali a nossa luta. A gente foi na prefeitura, foi em tudo, correu, levei no INSS para poder ver esse benefício dela. O que eu pude fazer, eu fiz. Corri também, comprei o que precisava. Quando ela disse que as meninas choraram que precisavam de carne, precisavam de comida, né? E criança gosta de uma bobicinha, um iogurtezinho aqui, né? Aí não tem também uma geladeira para colocar. Disse assim, a gente traz um pouco que consegue ali, né? Para não estragar também, né? E ali começou a nossa batalha. Nossa batalha, né? Tipo, eu também trabalho de motorista de Uber, tô na estrada. Eu socorro ela, tipo, porque ela precisa às vezes lavar a roupa, que ela tá sem a máquina de lavar, que ela tem só de bater. Aquela que faz tudo estragou. Então eu levei ela na avó dela, na Sapiranga. E ela lavou, esperei tudo, aguardei. Vi a mim em casa, deu tudo certo. Cobrou Uber? Não, eu não cobro. Porque assim, a situação dela... Tanto que nas viagens dela, eu sempre deixei um preço bem acessível. Nunca, porque eu sabia que assim, tipo, ela é humilde, que, né, que precisa da gente. A gente... Eu olho a situação, né? Então, tipo assim, olho a situação de cada pessoa que vai me chamar. E eu olhei pra ela e disse assim, ela precisa de ajuda lá. Eu não vou cobrar o preço, né, real. Eu vou cobrar menos. Só que quando eu vi a situação mesmo que desandou... E eu disse, não, eu vou te ajudar, mas eu não tenho custo nenhum. Quando se resolver, que tu tiver um serviço, alguma coisa, que tudo tiver melhor, aí daí tu paga o que tu achar ali, né? Tipo, né? Mas enfim, eu disse assim, pra ela eu não vou cobrar. Então assim, eu tô aí na luta, correndo. Você também está na luta, está ajudando aqui a Marina. Como é que é o seu nome? É Estela. Ô Estela, responde pra nós aqui, no seu ponto de vista, o que que ela precisa? As pessoas que acompanham aqui o Linha Verdade... Elas querem saber, olhando no olho. Eu sei que você está fazendo parte importante da vida da Marina, ajudando. Se não fosse você, ela estaria sozinha. Não está sozinha porque tem uma mão amiga estendida aqui, como tem muitas mãos amigas ali que vão, a partir de hoje, somar com a sua mão. O que, é que ela precisa? Ela precisa de geladeira, ela precisa de carne, ela precisa, né... Olha, um pouco de tudo, na verdade, se for olhar, né? É que tá faltando bastante coisa na casa pra ela. É um conforto, né? Ela precisa de conforto. Ela precisa de um lar pras crianças, né? Mais mobiliadinho, né? Acredito que não precisa ser... Pode ser simples, por mais simples que seja. Mas tendo uma geladeirinha, tendo o básico pra ela poder se aconchegar em casa, né? Tá bem complicado. Tá certo. Muito bem. Marina, ela também quer trabalhar. Ela já colocou currículo, porque ela tem 3 crianças, não é? As 2 maiores estão na escola, essa outra está em casa aqui, mas ela quer trabalhar. Então, basicamente, o que ela precisa, para você entender bem, ela precisa de R$700. Não é muita coisa para ela pagar a água, energia e o aluguel. Fica em dia. Ela precisa de um outro local para morar. Então, se alguém na região de Meleiro, nas proximidades aqui, tem uma casa para alugar para ela... Ela saindo daqui, tendo a sua geladeira, tendo a sua carninha, tendo, conseguindo um serviço para ela. Você trabalha de quê? Eu já trabalhei na JBS de Morro Grande. Eu faço faxina, tudo que aparecer eu faço, sabe? Você se vira para colocar a tua família dentro de melhor qualidade de vida. Então, olhando ali para a câmera do Linha Verdade, faz o teu apelo, por favor. Eu queria pedir uma ajuda pro pessoal que puder me ajudar. Eu tô sem emprego, eu tô desempregada. Eu tô procurando o que eu posso fazer, eu faço. E quem puder me ajudar com mantimentos, com coisa para as meninas, com as minhas filhas, eu agradeço. Você tem um Pix, se alguém quiser depositar alguma coisa para você? Tenho. É o número do meu telefone. Posso falar? Pode. Código 48 98 58
4082. Está aqui na parte de baixo da matéria o Pix. É o mesmo, o número do Pix, a chave do Pix, é o mesmo celular dela, do WhatsApp dela. Vamos ajudá-la. E ela precisa de alimentação, de uma geladeira, ela precisa de uma máquina de lavar roupa, porque ela tem 3 crianças, é uma mãe que não está sozinha, porque tem a Estela, que estendeu a mão e está abençoando essa família. E agora, claro que a gente conta também com a sua colaboração. Mais uma matéria de solidariedade para o pecado não consegue esconder. A marca de Jesus existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início. Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é um espelho que reflete a imagem do Senhor. Não chore se o mundo ainda não notou. Já é o bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o ouro puro de Ofir. Se você desistiu, Deus não vai desistir. Ele está aqui pra te levantar. Se o mundo te fizer cair.